Hora da notícia novamente é com eles, Djayman e Demet Özdemir, trazendo para vocês aquela atualização e novidade sobre cada passo que ambos dão em suas vidas. Então, fica ligadinho nesse vídeo que eu trago para vocês todos os detalhes. E ontem à noite, Djayman já apareceu em uma casa noturna em Roma e tenho fotinhos novas para mostrar para vocês da tristurca Demet Özdemir, que está atualizando com tudo seu Instagram. Então, cola comigo nesse vídeo para ficar por dentro de tudo. Antes, só não esqueça de deixar aquele like especial, fazer a sua inscrição aqui no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações. Então, vamos começar com a atriz Demet Özdemir, que postou aí várias fotos em seu feed. E na legenda ela colocou apenas um emoji de planetinha, mas também atualizou seus stories. Tem foto aí divertida, mas também foto sensual como essa. E mais uma foto aqui com sua irmã, Dayan. E Demet Özdemir também postou esse pequeno vídeo mostrando o lindo local onde está. E Djayman, como eu disse, ontem à noite já estava em Roma aproveitando. Como vocês viram, várias mulheres ao seu lado, fãs, seguidoras e a companhia dos seus amigos. No Profumo Espaço Sensoriale, que em português se chama Perfume Espaço Sensorial. Olha aqui algumas fotos do lugar. Aqui tem o Instagram oficial. E agora vamos ver vídeos do ator Djayman nessa bela noite. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really... Então é isso, pessoal. Aqui você fica sabendo de tudo sobre essa dupla tão amada aqui no canal. Obrigada pela sua presença, um beijo grande e a gente se vê em breve com novas notícias e novidades. Fui!